13 horas e 1 minuto. Juntos somos mais. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. Está entrando no ar. Educar para crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Olá, queridos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do programa Educar para Crescer. Hoje é uma data muito especial para o nosso coração, porque o programa hoje, 26 de junho, de 2018, está completando 28 anos no ar. E eu aproveitei para escolher essa data para me ausentar do Educar para Crescer e passar a bola para a nossa querida Cristiane Drux, que com a sua equipe, que é a nossa companheira, a Sheila Falete e Darcy Neves Moreira. Elas darão continuidade ao Educar para Crescer, né, daqui para frente. E eu estou aqui hoje fazendo o programa mais ou menos como quando comecei em 1990, com o presidente e o vice-presidente da Rádio Rio de Janeiro. Na época, era o Coronel Alvarenga e o Gerson Simões Monteiro, que já estão no plano espiritual, como muitos outros convidados que passaram aqui pelo Educar para Crescer. E a gente sente, né, o carinho, a presença de muitos deles, né? E aí bate o coração mais forte, né? Mexe com a emoção da gente, mas a gente segue adiante, agradecendo a Deus por todas as oportunidades que nos concede aqui na Terra, né? Então, o Valdenir, que é o vice-presidente da nossa rádio, não pôde estar hoje aqui conosco, mas o presidente, o nosso querido irmão Roberto Vitorino, que também é conhecido, né, de outras datas, é muito interessante as coisas que acontecem na nossa vida. Então, eu vou passar a palavra para que ele possa, então, cumprimentar os nossos ouvintes. Vitorino. É um prazer muito grande estar aqui e, ao mesmo tempo, uma grande responsabilidade, porque, como a Marilena lembrou, nós vamos tentar reviver o primeiro programa que ela participou. E o Joel Alvarenga era o presidente da época, hoje aqui estou, e eu pretendo me esforçar bastante para que a gente consiga realmente tornar o nosso programa agradável e fazermos uma pequena viagem no tempo. É. E vamos trazer para os nossos ouvintes algumas lembranças. Exato. Das suas experiências aqui, ó, à frente deste programa. Bem, antes, o Vitorino, eu gostaria de dizer que o Vitorino, além de ser o presidente da Rádio Rio de Janeiro, ele é do Centro Espírita Discípulo de Jesus. E lá ele é diretor administrativo, né? Hoje nós colocamos como tema a importância de Deus em nossa vida, porque nós vamos passar no nosso momento de reflexão a história que eu passei no primeiro programa, que foi a história do filósofo ateu. Mas antes eu gostaria que o Vitorino passasse o endereço, telefone do Grupo Espírita Discípulo de Jesus, o horário da reunião pública e da evangelização. Bom, o nosso Centro Espírita Discípulos de Jesus, ele fica na Tijuca, na rua Félix da Cunha, 64. E as nossas reuniões públicas, elas são realizadas às quintas-feiras, às 15 horas, e à noite também é público o estudo sistematizado, nas quintas-feiras, às 19h30. Uhum. Na primeira quinta-feira do mês, nós temos reunião pública com passe também, sempre com um convidado de fora,
da nossa instituição para que a gente possa fazer a integração entre as casas e os nossos companheiros. Muito bem. E agora eu quero agradecer, dizer o telefone que está à disposição, que é o 3386-1400, do WhatsApp, é o 984-867633. O programa hoje vai ficar um pouquinho fora da ordem que normalmente eu faço, porque a gente sente o coração um pouquinho acelerado. Mas eu quero muito agradecer por todos esses anos, por todos os convidados que por aqui passaram, por toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro, por todos os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do Facebook, da internet. Olha, cheguei aqui hoje, tinha um irmão que só pode ouvir o programa aos sábados às 7 horas da manhã. Ele saiu do trabalho, veio aqui só para me conhecer, para dar um abraço de agradecimento. Gente, isso mexe muito com o coração da gente. E eu sei que muitos, muitos irmãos têm esse carinho por cada um de nós. E a gente sente essa energia, essa vibração que coloca a gente em pé para a gente seguir adiante, né, na nossa jornada, no nosso trabalho. Então, muito obrigada a todos vocês. Muito, muito obrigada mesmo. O nosso momento de reflexão, eu vou passar agora, tá? E é com a história que começou, que fizemos no nosso primeiro programa, O Filósofo Ateu. Esse é um resumo. Conta-se que há muito tempo, um filósofo que era também um homem de ciência, vivia preocupado na busca do saber. Procurava com ansiedade a descoberta de novas verdades, afirmando algumas e negando outras com toda a força de sua convicção. Havia uma de suas afirmativas para a qual não admitia réplica. Deus não existia. Deus é obra dos homens, ideia inculcada na criança desde pequena, transmitida de pai para filho. Certo dia, alguém quis propor-lhe o contrário, desafiando-o a fazer uma experiência com a qual provaria a sua afirmativa. Assim, tomou uma criança recém-nascida e afastou-se para local bem isolado, levando consigo apenas uma governanta. A moradia escolhida ficava no alto de uma colina, onde a vegetação era espessa e mais longe paisagens maravilhosas descobriam-se, formando o conjunto, um cenário onde o sol, o céu, o canto dos pássaros, o mar, um pouco além, se mesclavam, dando ao local um encanto singular. O menino foi criado com todos os cuidados necessários a uma boa formação em todos os sentidos. Porém, o filósofo e a governanta afastaram dele tudo o que pudesse dar-lhe, de qualquer forma, a ideia de Deus. A palavra Deus jamais foi pronunciada por ambos. O tempo foi passando e assim o menino atingiu a idade de 10 anos, levando vida fora do comum a todas as crianças de sua idade. Um dia a criança adoeceu. Recursos caseiros foram mobilizados sem resultados satisfatórios. E tanto se agravou o mal que se tornou necessário buscar um médico na cidade próxima. Este, já avisado pelo filósofo que em sua casa não poderia pronunciar a palavra Deus, cuidou do menino e por várias vezes teve de retornar para vê-lo, pois a moléstia deixou-o fraco e emagrecido. Após longos esforços, a criança começou a convalescer e o médico disse ao filósofo que não seria mais necessária a sua presença naquela casa, pois para consolidar a cura do menino, bastava que ele tomasse bastante sol, passasse o maior tempo possível ao ar livre e, à medida que voltassem as forças, fizesse longas caminhadas, enfim, que tivesse o maior contato possível com a natureza. Todos os dias, o filósofo saía com o pequeno, realizando grandes passeios, quando começou a notar que ele a tudo observava
e em seus olhos curiosos pareciam bailar mil indagações. O filósofo estava atento a todos os pormenores, estudando as reações do menino, até com certo receio. Ao ficar completamente recuperado, um lindo passeio foi planejado. Era uma dessas manhãs radiosas de sol, em que a natureza toda parecia sorrir e cantar. A brisa aromatizada fazia o pequeno respirar profundamente, como querendo absorver todas aquelas delícias de aromas, de perfumes. A regular distância, o filósofo observava-o, quando em dado momento o pequeno parou. Seu semblante transformou-se. Os seus olhos brilharam com mais intensidade. E fitando o sol numa ânsia incontida, indagou. Diz-me, ó sol, quem te criou? Quem te colocou lá no alto, tão distante? O filósofo deixou que continuasse. E por detrás de uma árvore, ficou a observá-lo. À medida que avançava, continuava a indagar. Ó árvore, quem te criou tão bela, tão majestosa? Que fez você tão frondosa? Pássaros, quem deu a vocês canto mavioso e penas tão coloridas? Quem ensinou a vocês a cuidar dos ninhos e dos filhotes? Digam-me. Mil indagações foram feitas a tudo que cercava, até que, caminhando sempre, chegou ao mar, onde bradou com voz aflita: E tu, mar, tu tão imenso, impetuoso e belo, quem te criou? Diz-me, mar, ó mar. Por certo que não foi o homem. Responde-me, ó mar. Naquele instante, o filósofo não mais se conteve. Correu ao encontro do menino, abraçando-o, estreitando-o de encontro ao peito. Respondeu-lhe: Meu filho, quem criou o céu, as estrelas, o sol, a lua, os pássaros, as árvores, o mar? De certo que não foi o homem. Deus, só Deus poderia criar estas coisas. Naquele momento, o menino teve resposta às suas indagações e o filósofo descobriu mais uma grande verdade que ele desconhecia. A experiência que havia feito com aquela criança fizera cair por terra tudo o que dissera a respeito da não existência de Deus. Eis aí, queridos ouvintes, para a nossa reflexão, se olharmos para a natureza, podemos dizer que é impossível negar a existência de Deus. Essa história, aqui já é um resumo da história principal, que é bem grande. E com as crianças na evangelização, isso há uns 30, 40 anos atrás, não é? Eu contava, fazia aquele mise-en-scène com as crianças, eles imaginavam, era tão bonito, e no final eles diziam: é verdade, só Deus poderia criar todas essas coisas, nos criar, né, tia? Eu digo: exatamente. Então, cada um de nós que está hoje compartilhando de tanta coisa no mundo que vem acontecendo, né? Tantas pessoas aí com turbulências, passando por problemas, mas a gente sabe, a gente tem certeza, o mal é a ausência do bem. O bem com certeza vai prevalecer. E basta que a gente olhe para tudo, olhe para a natureza, siga adiante, seja perseverante nas nossas certezas da existência de Deus e que o bem é bom. Que a gente pode seguir adiante praticando sempre o bem, olhando sempre o nosso próximo, atendendo, né, ao primeiro mandamento: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Ou seja, vamos aprender a nos amar, que estaremos então aprendendo a amar o nosso próximo, e amando o nosso próximo, nós estaremos amando a Deus. Verdade ou mentira, Vitorino? Total verdade. Não tem outra saída, não é? É verdade. É só observar. Mas é isso, Vitorino.
Nós contamos a história que nós iniciamos no primeiro programa, né? E eu lembro que na época o Coronel Alvarenga gostou muito da história, né? E ao longo de todos esses anos, né, com muitas experiências em todos os sentidos, nós chegamos hoje aqui agora, né, aos 28 anos do Educar para Crescer. Você gostaria de saber alguma coisa, de perguntar alguma coisa? Gostaria que contasse alguma história para os nossos ouvintes? Eu vou tentar passar, como um ouvinte, exatamente o que a gente gostaria de saber, né? Eu até já sei, eu, Roberto, já sei algumas coisas, mas é bom que a gente passe para os nossos ouvintes, e hoje os nossos internautas, né, para que eles conheçam exatamente o primeiro dia. Como é que você chegou neste programa pelas mãos do Joel Alvarenga e do Gerson Monteiro? Como foi essa chegada? Na verdade, aquelas coisas que a gente sabe que não é coincidência, né? Eu tinha tido um sonho em que eu fazia um programa no sonho. E tive um compromisso na antiga UZERJ, hoje CERJ, para falar do trabalho que eu realizava, um trabalho voluntário, como é esse programa, um programa voluntário, não é? Para falar desse trabalho voluntário que eu realizava numa escola do município, onde contava história. Era um trabalho com todas as turmas da escola, mas entrando separado. E a Darcy Neves Moreira convidou para participar desse trabalho, para falar desse trabalho. E lá, na antiga UZERJ, o Gerson chegou para mim e falou assim: Marilena, eu quero apresentar você ao Coronel Alvarenga, porque ele tem uma proposta para fazer para você. Um programa na Rádio Rio de Janeiro. Aí, falei com o Coronel Alvarenga que eu não estava com disponibilidade de tempo na época, né? Que eu só tinha um diazinho livre, que era terça-feira, mas que eu ia pensar. E levei 3 meses pensando. Isso foi em março. Quando foi em junho, eu vim aqui à rádio, conversei com ele, e aí ele deu o nome do programa, que eu achei que ele foi, assim, muito feliz no nome do programa, Educar para Crescer. E aí ele e o Gerson falaram: não, a gente fica com você no primeiro programa, depois você tem que convidar, cada semana você tem, tudo por sua conta, convidar uma pessoa para o programa. Eu falei: tudo bem. E fizemos, então, o primeiro programa, né? E aí foi um filme na minha cabeça. Eu falei: nossa, o sonho contando história num programa, contar histórias na UZERJ, conhecer ele, e de repente eu estava aqui no Educar para Crescer. Tudo programado, né? A gente não programado. Sabe de nada. A espiritualidade sabe de tudo. E eu vou te falar, não foi fácil, não. Porque no início, eu... primeiro, conhecer pessoas, para cada semana ter uma pessoa diferente como convidada. Segundo, eu não era tão conhecida e as pessoas também ficavam meio assim, né? Sim. Eu era conhecida na UZERJ, porque a gente aplicava os cursos para os evangelizadores, a gente viajava aplicando os cursos, mas assim, pessoas para trazer para falar a luz da doutrina espírita sobre educação, né? Então, eu me comprometia, eu apanhava as pessoas em casa, depois ia levar em casa. Gente, às vezes eu levava o dia inteiro, e para encontrar os endereços, eu aprendi a andar no Rio de Janeiro. Não tinha outro jeito, né? Então, isso é uma característica interessante, porque, que eu saiba, a Marilena foi um dos únicos, acho que não tem mais ninguém, talvez a única realmente, que tenha tido esse trabalho de médio de transporte também. Então, hoje a gente chama Uber, chama táxi, né? Um ajuda o outro, dá carona, mas ela ia pessoalmente buscar o entrevistador, trazia, fazia a gravação do programa, né? O programa ao ar, né? Ao vivo, e depois levava de volta. Eu tive a oportunidade de dar algumas caronas, mas já agora, bem recente, né? Alguns que saíam daqui do programa, estava no nosso caminho, e a gente pôde dar, né? Mas o que que acontece? Chegou um ponto que eu tive um problema de saúde meio sério, e aí o médico falou: a senhora tem que tirar alguma coisa da sua vida, a senhora vê o que que a senhora pode tirar.
Aí eu falei, ah, meu Deus, eu vou tirar então, levar e buscar os convidados em casa para sobrar um pouquinho mais de tempo. E assim, só os convidados que realmente eram mais idosos, né? Como o Hermínio Miranda, Dr. Jorge Andréia, Mileco, que era cego, né? E Tia Vilma e Tio Wilson, enfim, vários convidados. Se ela convidados for falando, vai ser um monte deles que continuou transportando. Continuei transportando por conta das dificuldades de cada um, né? Exato. Mas como é importante, né? Essa dedicação da Marilena, né? Sem querer jogar confete, mas é uma realidade que a gente se conhece há algum tempo. E realmente essa dedicação ela é fundamental. O trabalho voluntário ele já não é uma coisa fácil, porque a gente precisa de tempo e às vezes precisamos até tirar um pouco do tempo da família, dos nossos outros afazeres para realizar. Mas o bonito de tudo é esse compromisso. Quando a gente assume um compromisso, e nesse nosso caso, o compromisso não é com a rádio, não é com a fundação, é conosco próprio. A gente assume realmente, e claro, tem que envolver os familiares, né? É. E não é à toa, né? Que a gente costuma dizer, por trás de uma grande mulher tem um grande homem, não é? O pessoal diz ao contrário, não. Por trás de um grande homem lado, tem uma grande mulher. Hoje a gente corrige, né? Tanto é para um lado como o outro. Então, isso. Sempre ao lado, né? Nós somos a costela um do outro, não é, é isso? É, porque nesses 28 anos, os filhos eram pequenos, os filhos cresceram, os filhos casaram. Hoje eu tenho 5 netos, né? Que estão crescendo e eu também preciso dar uma atenção para eles, que não, só 2 moram no Rio de Janeiro, moram longe. Então fica difícil da gente, né? Nesse excesso de juventude que isso. A gente tem. Conciliar tudo isso, né? E a família cobra, com certeza. Exato, então eu estou no esforço, né? Para conseguir tudo isso. Marilena, nós tivemos aqui nesse seu programa, ao longo desses 28 anos, diversos convidados, você falou de alguns. Você poderia passar para nós uma experiência de algum deles que a gente teve aqui no nosso programa? Como é que você conduziu, enfim, lembrar para a gente alguma história? É claro que a gente não vai poder lembrar todos, né? São não, mais de 1.400 programas. Não, histórias, tem muitas histórias. Histórias interessantes. É, por exemplo, uma história bem pequenininha. É duas convidadas ao longo desses 28 anos foi assim um saldo extremamente positivo, né? Porque chegaram aqui e bloquearam, não conseguiam falar por causa do microfone. E eu tive que falar o tempo todo. E aí as pessoas ligavam, né? Uma pessoa especialmente ligava falando, né? Que eu não deixava o convidado falar. E aí um belo dia, eu não podia dizer, né? Por quê? E um belo dia eu estava num encontro, numa casa espírita, e a pessoa chegou para mim, ah, você é a Marilena? Sou eu que ligo, a senhora tem que deixar o convidado falar. Falei, que bom conhecer a senhora, porque deixa eu lhe dizer um segredinho. Quando eu estiver falando muito, é porque o convidado não fala ou fala muito pouco, e eu não posso deixar espaço vazio no rádio, eu tenho que falar. Aí ela, desculpa. Ele, não, tudo bem. Essa foi uma história. E a outra, eu vou deixar para o segundo momento do programa, porque já está no horário do nosso intervalinho. Então, daqui a pouquinho, a gente volta. Continue participando. Está no ar. Educar para crescer. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Janeiro, 1400 AM. Você que é empresário, pequeno ou grande porte, diretor comercial ou gerente de mídias de sua agência de publicidade, coloque a Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, na sua programação de anúncios. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro são formadores de opinião e podem fazer a diferença na divulgação e consumo dos seus produtos. Entre em contato pelo telefone DDD 21
3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Olá, seja bem-vinda. Para ser aprovada aqui no teste de elenco, você precisa representar uma pessoa que tem voz ativa na política. Vamos lá? Ação! Democracia se faz com a participação de todos e todas. Corta! Aprovadíssima! Próximo? Jovens que elegem e são eleitos ajudam a renovar o país. Aprovados! Estão todos aprovados! Todos têm um papel fundamental na luta pelos seus direitos. Seja quem for e como for, ninguém te representa tão bem quanto você. Tenha voz ativa na política. Justiça Eleitoral. Vem pra urna. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. RadioRioDeJaneiro.am.br. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de junho. Fatalismo, comportamento e vida. Limites da paciência. Você já pensou sobre isso? Mais amor e menos armas. E nos passos do mestre. Entrevista com Severino Celestino, professor de ensino superior e pesquisador de hebraico e religiões. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Devido ao grande sucesso da peça Paulo Estevam, ou musical, haverá uma apresentação extra no dia 1º de julho, às 16 horas. Uma peça de Chico Xavier pelo espírito de Emmanuel, com a direção geral de Kaique Assunção. O elenco é de primeira linha, com a Natasha Mequena, Ariovaldo Filho, Kaique Assunção, Haroldo Mendonça e Marcelo Daimon. Repetindo, a apresentação será no dia 1º de julho, domingo, às 16 horas, no Teatro Rival Pedro Brás. O ingresso é R$ 60,00 a inteira e todos que levarem 1 quilo de alimento pagam a metade. A venda é na bilheteria do Teatro Rival ou pelo site eventim.com.br. Endereço Rua Álvaro Alvim, 33, Cinelândia. Telefone para mais informações 2240-4469. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13:29. Voltamos a apresentar Educar para Crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Estamos de volta, queridos ouvintes, e mais uma vez peço desculpas se eu esqueci alguma coisa, mas é porque é tanta coisa que vem na cabeça da gente, né? Eu falei que ia contar uma segunda história, mas antes de contar a segunda história, eu quero lembrar aos nossos ouvintes que dois livros que me foram deixados pelo Silvio Luiz de Oliveira, o marido da nossa querida Gladys Petersen, lá do Rio Grande do Sul. Então, no final do programa, nós vamos sortear Tudo Passa. Tudo passa realmente, gente. Então, vamos sortear dois exemplares que ele deixou da última vez que esteve aqui para sorteio. E lembrar aos nossos ouvintes, né, que eu estava comentando aqui com o Vitorino, né, das grandes dificuldades que a gente vai enfrentando ao longo dos anos para realizar o programa, mas porque um convidado a cada semana, às vezes o convidado desiste,
em cima da hora, a gente tem que ficar correndo atrás de alguém para poder colocar no ar, porque uma pessoa só falando o tempo todo, né, por uma hora, e antes o programa era realmente uma hora, depois entrou o jornal, né, e aí passou a ser 55 minutos. Então, muitas coisas, né, a gente vai tendo que, aprendendo a ter jogo de cintura, né, para resolver, para poder atender, né, aos nossos ouvintes, porque o programa é um programa voluntário, mas como disse o Vitorino, temos muita responsabilidade com todos os nossos trabalhos. A Rádio Rio de Janeiro, para se manter no ar, ela precisa muito da colaboração dos nossos ouvintes. Então, a gente sempre pede, aqueles que puderem, é claro, que sejam colaboradores da nossa Rádio Rio de Janeiro. É só entrar no site, né, Vitorino? Isso. Ou telefonar para o 1422. Então, para ser um colaborador da nossa Rádio Rio de Janeiro. Bem, como eu falei antes, né? Um caso que me marcou bastante, que eu soube anos depois, não é? Eu tenho uma amiga que mora em São Paulo e num programa eu trouxe o nosso querido Gerson Simões Monteiro, que ele tinha lançado aquele livro do suicídio e ele veio falar sobre suicídio no nosso programa. O suicídio e suas consequências. Isso, exatamente. E aí, muito, muito tempo depois, né, encontrando... com essa amiga lá de São Paulo, ela falou, tem uma coisa para contar para você que eu não quero morrer sem te contar. Eu falei, o que foi? Aí ela disse que um rapaz aqui no Rio de Janeiro, que estava paraplégico, pegou um táxi e estava indo, deu o destino lá pro motorista, mas o motorista ficou assim meio desconfiado, porque o destino era meio sinistro e o rapaz estava chorando muito quando ele olhou pelo retrovisor. Aí, para quebrar aquilo, o motorista do táxi falou assim, ih, rapaz, tem uma dona aí que tem um programa na rádio, na Rádio Rio de Janeiro, e é terça-feira, hoje é terça-feira, e está na hora do programa, vou ligar. Aí ligou o rádio do carro e estávamos, eu e Gerson, falando sobre suicídio. E aí disse que o rapaz virou-se para ele, chorando muito ainda, pediu que ele retornasse para casa dele, que ele não ia mais para aquele destino. E aí chegou em casa, contou para a mãe dele o que ele ia fazer, né? Que ele ia se suicidar, mas que ouvindo o programa sobre suicídio, que nós falamos no programa, que ele havia desistido do suicídio, que ele queria viver. E aí a coincidência disso, a mãe dele era amiga da minha amiga de São Paulo e ligou para minha amiga chorando para dizer o que aconteceu com relação... Quando ela falou o programa Educar para Crescer, Marilena, nossa, é a minha amiga do Rio de Janeiro. Aí eu vou contar para ela. Eu falei, gente, como esse mundo é pequeno, como esse mundo dá voltas, não é? Essa é uma das histórias, mas tem várias histórias. História das vovozinhas cegas, né, que escutam lá no radinho de pilha o Educar para Crescer, as vovozinhas cegas do asilo. Enfim, muitas histórias que a gente recebe ao longo dos anos do carinho, do esforço de cada um para vencer as suas próprias dificuldades. E isso, a gente sente a energia aqui no nosso estúdio. Tia Vilma, nossa, quantas vezes. Tia Vilma vinha Dia das Mães, Dia dos Pais, Natal, sempre aqui conosco. Então, o Hermínio Miranda, e me indicavam outros companheiros, não é? Que chegaram à rádio, tem muitos companheiros que estão fazendo programas na rádio que vieram através do Educar para Crescer, não é? Como o programa que entra depois do nosso Sorriso de Esperança, que era com a nossa Aninha Spranger, foi através do Educar para Crescer. A Nádia do Couto Vale e tantos outros companheiros que chegaram à rádio através do Educar para Crescer. Isso é uma alegria muito grande para o nosso coração e eu tenho certeza que a Cristiane Drux, que vai dar continuidade, também vai, ela é do CERJ, vai trazer muitos convidados que vão trazer muito conhecimento, alegria para o coração de todos nós. Vitorino. Como ela disse, né, quando o convidado não fala muito, e é o meu caso, que eu fujo desse microfone, apesar de trabalhar na rádio, eu sempre digo que eu gosto do bastidor. A minha função aqui é providenciar para que tudo funcione. Mas de vez em quando a gente precisa vir falar realmente. E é importante o que a Marilena coloca nos seus depoimentos, né? Primeiro, o aspecto que as pessoas
sempre que possível, possam cooperar com a nossa fundação, com a nossa Rádio Rio de Janeiro. A nossa missão é divulgar a doutrina cristã espírita. E esse programa Educar para Crescer, ele fez exatamente isso durante esses 28 anos. Aqueles que puderem colaborar, nós temos o telefone 3386-1422, que é importante que as pessoas liguem para que a gente possa dar acesso às pessoas para poder contribuir. Aquele que não pode contribuir com recursos, que faça muita oração por todos nós. Porque, como a Marilena lembra, nessas nossas caminhadas para ir buscar um companheiro, para levar um documento, enfim, nós temos tantas situações, né, para conquistar novos companheiros, para trazer para a nossa rádio, a gente passa por situações difíceis, particularmente hoje no nosso Rio de Janeiro, uma cidade com alguns aspectos difíceis, áreas difíceis de se transitar, né? Então, como é importante a oração. Isso. E o tema de hoje é exatamente a existência de Deus. Deus está presente em tudo. Lembra a fé, lembra a oração, lembra a nossa persistência no bem, né? Você falou, eu estava aqui lembrando, que eu comentei em off com você, as pessoas, eu passei a botar só as páginas do momento.com, porque são páginas belíssimas, né? E antigamente eu pesquisava muitos livros diferentes para trazer, mas o que, que acontecia? As pessoas queriam a página. E aí eu ficava, às vezes eram pessoas, ah, mas eu já tenho idade, eu não posso buscar na rádio. Aí eu ia levar na casa das pessoas. Gente, era cada endereço, era cada lugar. E aí eu falei, essa era mais uma coisa que eu tinha que tirar, não é? E aí pedia desculpa às pessoas e se elas tinham alguém que pudesse mandar aqui na rádio para vir buscar a página. Então, também a gente vai aprendendo, né? Também, né? E hoje nós temos a facilidade da internet, nós temos o site, né? Uma ligação, a gente pode encaminhar por e-mail, enfim. Isso, exatamente. Os recursos são muitos, né? E o programa, realmente, Momento Espírita, né? Como é o que você falou? .com, né? Você usa... Momento.com. Momento.com. Então, é importante que são fontes... Isso. Que todos têm acesso, né? Exatamente. Facilita bastante. Mas você sabe que às vezes tinha convidados que eu dizia, ah, pode pegar pela internet. Aí ligavam de novo para a Sheilinha, para quem tivesse no telefone. Ah, olha, eu não tenho internet, eu não tenho nada. Tem que dar um jeito para chegar, porque eu não tenho como. Antigamente eu trazia até as telefonistas, gente, porque a rádio não tinha telefonista, não tinha quem pudesse atender. Voluntárias. Voluntárias. Todas voluntárias. Todo mundo sempre voluntário. Isso é que é o mais importante para todos nós, né? Esse trabalho do voluntário realmente ele é importantíssimo. Não há instituição como a nossa, uma fundação, que consiga sobreviver dos recursos que são transferidos pelas pessoas. Então há necessidade realmente dos voluntários. E todos aqueles que quiserem ser voluntários aqui na rádio poderão nos procurar. Exato. Tem trabalho para todo mundo, tem atividade para todo mundo. É só uma questão de boa vontade realmente. E mesmo que não saiba fazer nada, aqui a gente dá um jeito e vamos buscar. Todo mundo sabe fazer alguma coisa. Isso. E as oportunidades de voluntariado elas são muito grandes. E para nós que somos voluntários já há algum tempo, posso dizer que é uma gratificação muito grande que a gente tem no final do dia, quando a gente sai daqui, mas sai cansado, mas sai feliz, porque a gente conseguiu fazer um pouquinho daquilo tanto que Deus nos deu. É verdade. E eu lembro, né, que também, por exemplo, quando tinha Vilma Vinha, né, sempre tinha as músicas, né? Aí todo mundo queria as músicas. Olha... Era com eu procurar, eu botava para procurar a Tia Vilma lá no Fernandes Figueira, né? Porque tinha também na FEB, né? Que era fita cassete, né? Isso, ainda. Depois passou para o CD, né? E a gente foi acompanhando essa evolução, né? Como eu tinha que sair de casa antes, 9 horas da manhã. Às vezes, porque essa obra da ilha que foi construída, eu peguei ela todinha, levava 2, 3 horas, às vezes, para chegar aqui na rádio, às vezes chegava em cima do laço. Era um negócio complicado, né? Então, a gente vai observando que tudo vai evoluindo, tudo vai melhorando, né? E, hoje em dia, a gente sabe que muitas outras coisas vão acontecer e vão melhorar para a nossa Rádio Rio de Janeiro, para todos nós, não é verdade?
A mensagem é a da persistência. Nós não podemos desistir nunca. A gente tem que acreditar que nós temos um guia, um mestre. Isso. E a gente vai seguindo em frente, acompanhando a mensagem que Jesus nos deixou. E persistir. Persistir sempre. É fundamental. Sempre, sempre. Porque... E é muito bom, o Vitorino. O pessoal fala, Marilena, eu estava falando das músicas, né, que a tia Vilma sempre lembrava, né? E ela sempre cantava, trazia músicas novas para lançar no programa. E essas músicas, nós trabalhamos juntas em muitos encontros da evangelização. E é uma felicidade muito grande a gente ver não só os nossos filhos, os nossos netos, né, repetindo as músicas, mas encontrar na rua, no banco, em algum lugar, oi tia, e aí a gente vê que foi, né, que a gente fez um trabalho de evangelização com eles. Isso é altamente gratificante. Eu, quando comecei na rádio, estou com 70 anos, eu tinha 42, a idade que a minha filha mais velha está agora, né, e que passa para os meus netos essas músicas. Eu acho muito bonitinho quando eu vejo eles cantando essas músicas da evangelização, né? E a tia Vilma até falava, né, que é o que fica no coração de cada um. Ela tinha uma música para cada situação. Ela tinha música, ela evangelizava na favela da Maré, e aquelas ruas muito estreitas, que ela dizia, abriu os braços e a largura da rua. Então eu tive a oportunidade de ir também lá, né, com uma amiga, né, que fazia também trabalho lá de evangelização, e era verdade, abriu o braço, era a largura da rua. Então, quantas músicas foram feitas para atender, não é, a essas crianças que moravam lá na favela da Maré. E fomos também em outros locais, em outras comunidades, e isso, nossa, tem um bocado de mensagem chegando aqui para passar para os nossos ouvintes. Então, isso fazia com que a gente cada vez mais, né, persistisse no trabalho da evangelização, que é, com certeza, uma grande bênção na vida de todos nós. Uma das bandeiras que eu aconselho a todos os nossos ouvintes, evangelizem seus filhos, cooperem com Jesus. Evangelizem, sempre. Ofereçam Deus para eles, ainda pequeno. Não troca o sapato, não corta o cabelo, não bota roupinha nova. Então, ofereça Deus para ele. É a melhor coisa que você vai fazer e não vai se arrepender nunca de oferecer Deus para o seu filho. Só mostrar a natureza. Só mostrar a natureza para ele. Como disse a nossa história, né? Exatamente. Olha, a Cleide de Jacarepaguá. Marilena, você vai deixar muita saudade. Que Deus te abençoe muito. Beijo. Gostaria de notícias do Jadiel João Batista de Oliveira. Ô, Cleide, falei anteontem. Liguei para a Ana Paula, a filha do Jadiel, que também vai precisar passar por uma cirurgia, né? Está aguardando a data da cirurgia. E ela disse que realmente ele está bem dodói. Está bem dodói mesmo, né? Não, na cadeira de roda ou no andador. E que realmente ele está bem, bem dodói mesmo. Então vamos, nas nossas orações, pedir pelo nosso Jadiel João Batista de Oliveira, que foi presidente da nossa Rádio Rio de Janeiro. Quando eu comecei aqui, era o Coronel Varenga. Depois foi o Gerson. Foi o Elmo Queiroz. E foi, né? O Gerson de novo. Gerson de novo. Aí o Jadiel. Gerson. E Vitorino, gente. Mas todos batalhadores pelo crescimento da nossa Rádio Rio de Janeiro, não é? Olha, o Pedro Luiz Valqueire, pensei muito no que eu iria falar para você, Marilena, e cheguei à seguinte conclusão: eu amo você e sua família, abraço. Pedro Luiz do Valqueire, muito obrigado, e eu amo todos vocês. Tenho certeza que esse carinho, essas vibrações, porque o pensamento voa, pensamento é energia, pensou, vai. Com certeza eu recebo esse pensamento, essa energia positiva de todos vocês. Ana Paula, bom sucesso, quer participar do sorteio, está aqui, e as mensagens pelo WhatsApp. Né? Boa tarde, família da fraternidade. Marilena, um beijão no seu coração. Parabéns para o Educar para Crescer. Fabiano de Japeri. Não suma. Dona Maria. Sim, eu vou precisar estar ausente por um tempinho para poder atender a família, né? Que já até programaram algumas coisas para mim. Mas eu não vou sumir, não.
Eu espero ser convidada não só pela Cristiane, como pelos demais, né? Para que eu possa atender para estar aqui conversando com vocês. E né? Um detalhe, Marilena é nossa conselheira, do nosso conselho curador da Fundação. Então, pelo menos duas vezes por ano eu convoco, vai estar conosco. Aí ele diz, espero ainda ouvir sua voz na rádio ainda muitas vezes. Com certeza. Ok. Aurélia, de Nova Iguaçu, agradeço a oportunidade de alguns anos ouvindo esse programa, com sua voz doce e agradável, mas que possa voar outros ares. Sempre minha companhia também aos sábados. Obrigada. Tinha um convidado aqui que disse que ouve aos sábados. A Ana Cláudia da Pavuna, nossa querida Marilena, tanto ensina e encanta todos nós, um misto de mãe, avó, amiga, madrinha, de todos que te cercam e te ouvem. Eu digo que eu sou mãezão de todo mundo. Eu tenho uma companheira no centro que me chama de mãinha, só que ela é quase da minha idade. Mas eu me sinto mesmo essa mãezona, sabiam? Aliás, hoje, na qualidade de mãezona, eu trouxe para distribuir para a galera aqui da rádio, estamos na época de São João, né? O pudim de aipim caramelado, para todo mundo comer um pedacinho. E também comemorar os 28 anos no ar do nosso Educar para Crescer e o aniversário do meu companheiro, do meu maridão, que agora é meu médico de transporte também, porque eu ainda não fiquei boa do braço, né? Então ele me traz... E ele faz aniversário depois de amanhã, né? 15 anos não é para qualquer um, né? Olha só. Nossos parabéns aí para o José, nosso companheirão aí de sempre. Aliás, quando eu fiz o primeiro programa, quando terminou o programa, eu cantei o parabéns, que eu vou aproveitar e vou cantar logo para todo mundo que esteja fazendo aniversário. E quando terminou o programa, o coronel falou para mim, você acertou tudo no programa, menos mandar abraço para o seu marido. Então, o parabéns para todos os aniversariantes e para o nosso programa. Parabéns, parabéns, é minha alma quem diz. Deus lhe ampare e proteja e lhe faça feliz. Que o Deus de bondade muitas graças lhe dê e que a felicidade acompanhe vocês. Feliz aniversário para todos. Muito bom. E aí temos aqui, né, a Ana Cláudia da Pavuna. Tanto ensina e encanta a todos, um misto de mãe, avó, amigo e todos os cercos. Que Deus te abençoe e fortaleça sempre, que essa força que sente enviada por nós te acompanhe sempre. Te amamos. Muito obrigada, Ana Cláudia. A Branca de São Gonçalo, equipe, boa tarde. Marilena, gosto muito do seu programa, estou ouvindo neste momento, fico feliz por você ter entrado em nossos lares e nos deixado sempre feliz. Desejo a você toda a felicidade do mundo, beijão em seu coração, Deus te abençoe. Noêmia de Nilópolis, venho agradecer por estar presente em minha vida todas as tardes de terça-feira. Obrigada, tenho muita gratidão, beijos. Noêmia de Nilópolis. Não deixou o nome nem o bairro. Jesus abençoe todos nós. A fonte da reflexão que eu procuro na internet. Também procurei e não achei. Você não sabe como eu suei para encontrar a história do filósofo ateu depois de 28 anos. Fui encontrar no sábado, porque na semana passada eu tinha encontrado a que é de três páginas. Aí no sábado que eu fui encontrar. Gente, é muita coisa. Aqui, Antônio de Padre Miguel, né? Depois de tantos anos, vou sentir saudade. Vai continuar a Educar para Crescer, gente, com a Cristiane, que é maravilhosa, com a Darcy e a Sheila. A Maria Clarice, né? De também milhões de beijos. Eu vou ler com carinho em casa todos eles. O autor 4 de Corma, a Lucimar do Flamengo, a Maria Cisne, que o nosso horário aí está, né? Vila Valqueire. A Luciana Vale, de São Gonçalo, Rejane Gienópolis, Danilo e Selma, de Rocha Miranda, a Ana Paula, de Bom Sucesso. Eu vou levar, e com muito carinho, vou ler em casa, está chegando mais aqui, ó, a Fernanda de Madureira, a Luiz da Ilha, do Governador, o Fernando de Madureira, a Odaleia. A Vânia Barbosa, minha querida, saudades desde já também, mas eu não vou sumir não, viu? Não vou sumir não, eu vou estar sempre vindo, um abraço para todos vocês. Eu quero que o nosso Vitorino, como são dois livros, vou fazer um para a turma aqui do WhatsApp, você vai fazer assim no dedo, vai acertar. Vou fazer um. Assim, ó. Esse aqui. Pronto. Aqui, ó. Branca de São Gonçalo, tá? Você vem buscar, vou deixar com a Sheilinha.
Branca de São Gonçalo, eu vou deixar com a Sheilinha, tá? E desses aqui, tira um. Vamos lá. Quem será o contemplado? O Fernando de Madureira, tá? Fernando, você vem aqui, tá marcadinho aqui. É um pro pessoal do WhatsApp e outro Fernando de Madureira, tá bom? E eu quero, mais uma vez, agradecer e passar a palavra ao Vitorino nesse Perfeito. Momento que mais você gostaria de colocar para os nossos ouvintes. Olha, nesse instante, nós estamos aí há 4 minutos para encerrar. Isso, isso. Então, nós gostaríamos de trazer uma pequena lembrança que... Olha isso, gente. É só uma representação muito pequena do carinho. Está aqui a nossa... Márcia, a secretária da nossa fundação, está entregando para a Marilena um buquê de flores. Uma... Obrigada a todos, de coração. Que uma tem... mensagem muito simples, mas de grande coração, de todos da família Rádio Rio de Janeiro. Da família da Rádio Rio de Janeiro, a querida confreira Marilena, com a mente em Jesus, deixamos os agradecimentos e reconhecimento de todos os seus amigos da família Rádio Rio de Janeiro pelos 28 anos de sua intensa dedicação ao programa Educar para Crescer. Fraternalmente, Roberto Vitorino, presidente da Funtar, estamos juntos. 26 de junho de 2018. Obrigada, meu amigo, e a toda a família da Rádio Rio de Janeiro. Nós é que temos que agradecer, porque realmente... A dedicação que a nossa irmã demonstrou foi muito grande ao longo de todos esses anos. Eu fiz uma conta rápida aqui, mais de 1.400 programas realizados ao longo desse tempo. Não é fácil fazer um programa. Você fazer mais de 1.400, só Deus sabe o esforço, a família sabe o esforço. E se a gente quiser agradecer, realmente nós jamais seremos capazes de... agradecer, mas Deus sabe do seu esforço, do sacrifício, teve momentos, né, da sua dedicação. Que foi o momento, o ano em que a minha filha ficou doente com câncer, lá em Vila Velha, que eu tinha que vir fazer o programa e voltava no mesmo dia de noite, fazia o programa e de noite pegava o ônibus ou o avião, o que desse, e ia para ficar com a minha filha mais uma semana e voltava até que ela, graças a Deus, depois de um ano, se recuperou. E cuidando da nenenzinha, né? E do outro neto. Então, a gente tem essas experiências para nos ensinar. Para nos ensinar a fortalecer o nosso coração, não esmorecer nunca na nossa fé. A nossa fé tem que ser sempre robusta. Deus existe, Deus é maravilhoso. Nós somos centelha divina. Deus está dentro de cada um de nós e essa certeza que a gente tem é que faz a gente vencer todas as dificuldades que se apresentam no caminho de cada um de nós. Tenham certeza, as nuvenzinhas escuras passam, o sol sempre brilha depois e a gente tem que olhar o sol, criação divina. Certamente. Vitorino, muito obrigada pelo carinho seu e de toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro. E mais uma vez, queridos ouvintes, muito obrigada. Voltarei em outras oportunidades aí já venho como convidada, né? Com certeza. Um grande beijo, pessoal do Facebook, pessoal da internet, pessoal da Rádio Rio de Janeiro, pelas ondas da Rádio 1400 AM, muito obrigada. E eu, como eu sempre encerro dizendo, até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. E será. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Educar para Crescer. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.